Olá pessoal, o vídeo de hoje é esse puxa-saco, tá? Que eu vou ensinar para vocês. Eu espero que vocês gostem. Se você quer aprender e ver como ficou esse puxa-saco, é só continuar assistindo o vídeo. Então vamos lá. Olá, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer para vocês um puxa-saco, tá? Ele é bem simples. Eu vou usar aqui barbante número 6 e agulha número 4, tá bom? Ele é bem simples. Vamos começar fazendo 30 correntinhas. 30 não, 60 correntinhas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiz aqui as minhas 60 correntinhas. Agora eu vou posicionar o fio e vou fazer um ponto baixíssimo na primeira correntinha. Fiz meu ponto baixíssimo. Agora eu vou subir 3 correntinhas. Uma, duas, três. Aí já vou pro próximo ponto e vou fazer um ponto alto. Um ponto alto no próximo, mais um ponto alto. Duas correntinhas, vou pular dois de base. Um, dois. No terceiro, eu vou fazer um ponto alto. Vou pro próximo, mais um ponto alto. Vou pro próximo, mais um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas. Vou pular dois de base. Vou pro próximo, faço um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. Duas correntinhas e vou seguir assim. Três pontos altos, duas correntinhas, pulo dois da base. Chegando aqui no final, faço as duas correntinhas e faço um ponto baixíssimo na terceira correntinha que a gente subiu. Pegar aqui, terceira correntinha direitinho, faço um ponto baixíssimo. E aí, eu vou fazer mais um ponto baixíssimo no próximo ponto, mais um ponto baixíssimo no próximo e mais um no espaço. Daqui, eu vou subir três correntinhas e vou colocar mais dois pontos altos aqui no espaço. Bem simples esse puxa-saco, tá bom? Olha, ele ficou assim, um círculo, tá? E aí, eu vou fazer duas correntinhas, três pontos altos no espaço. Você pode estar usando o barbante número 4 também. Duas correntinhas, três pontos altos no espaço. Duas correntinhas, três pontos altos no espaço. Vou seguir aqui até chegar no final. Aqui, ó, toda vez que eu fechar a carreira, eu vou fazer duas correntinhas, vou fazer um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Um ponto baixíssimo, é sempre difícil de pegar. Vou fazer um ponto baixíssimo. E sempre que terminar a carreira, vou passar mais um ponto baixíssimo no próximo ponto. Mais um no terceiro e mais um no espaço, tá? Sempre para fechar a carreira e começar a próxima. E aí, sigo
com três correntinhas, mais dois pontos altos no espaço. E faço a mesma coisa da carreira anterior. Então, agora é só repetir, tá bom? É só repetir aqui esse trabalho. Umas 30 carreiras, ou o tamanho que você desejar, puxa-saco. Mas eu acho que com 30 carreiras fica um tamanho legal, tá? Então, vou só fazer aqui e voltar pra você, com vocês para a próxima parte. Ó, já fiz aqui as minhas 30 carreiras, tá? Cheguei aqui no final. Fiz o meu ponto baixíssimo, certo? Daqui eu não vou mais seguir com ponto baixíssimo. Daqui eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Que aqui já é pra fazer o ganchinho pra pendurar, tá? Então, vou, ó, 10 correntinhas. Tem um ponto alto dos três, pulo do meio, vou pro próximo. E aqui eu faço um ponto baixíssimo. Aí eu viro, subo duas correntinhas, uma, duas, e vou colocar aqui dentro mais ou menos 15 pontos baixos. Um meio ponto, tá? Ponto baixo não. Subo duas correntinhas e faço de meio ponto alto. Dou laçada, puxo, em vez de puxar aqui no meio, eu puxo tudo, meio ponto alto, tá bom? Então, eu vou colocar aqui mais ou menos 15. Dentro dessa argolinha de 10 correntinhas. Ele é bem simples, bem facinho de fazer. Ver quantas tem com as duas que a gente subiu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí fecho com um ponto baixíssimo no último ponto, de onde começaram as correntinhas, tá bom? Aqui eu só vou arrematar, já tá certinho. Vou arrematar meu fio. Puxo, escondo ele um pouco aqui por entre os pontos, ó. Eu dou uma escondidinha nele. Que é bom pra ficar bem seguro, você dá uma escondida no fio por entre os pontos. E aí, depois você só arrematar. Então, agora a gente já vai pro acabamento, tá? Como vai ser o acabamento? Eu vou colocar uma outra cor. Ó, vou colocar essa outra com um laranja bem vivo. Então, eu vou começar aqui, ó. Aqui eu vou colocar meu fio. Vou amarrar aqui meu fio, ó, no espacinho do lado da minha alcinha. Daqui eu vou fazer três correntinhas. Três correntinhas. Vou colocar aqui três pontos altos.
duas correntinhas mais três pontos altos no mesmo lugar. Então, eu tô fazendo aqui um leque de três pontos altos, duas correntinhas. Aí, faço duas correntinhas. E no próximo espaço, eu faço um ponto baixo. Duas correntinhas. Vou pro próximo espaço. Faço mais três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos. Então, eu vou fazer essa sequência até chegar no final, tá? De acabamento. E eu vou fazer mais uma carreira. Vou fazer essa e mais outra. Então, eu vou fazer e já volto com vocês. Ó, chegando aqui no final, a gente passa o ganchinho pra trás, tá? E aí, eu fiz, ó. Duas correntinhas, um ponto baixo no espaço, mais duas correntinhas e fiz um ponto baixo na correntinha que a gente subiu, nas três, tá? Daqui a gente vai seguir, ó, de pontos baixos. Até o meio do leque. Daqui eu vou subir mais três. Três correntinhas, vou pôr dois pontos altos. Duas correntinhas. E mais três pontos altos. Vou fazer mais duas correntinhas. E vou fazer no meio do ponto baixo, mais um ponto baixo. Duas correntinhas e vou lá pro meio do leque e faço mais um leque. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Duas correntinhas. Duas correntinhas, um ponto baixo. Duas correntinhas. Vou pro próximo leque, faço mais um leque. Um ponto alto. Mais um ponto alto. Mais um ponto alto. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Então, eu vou fazer isso até eu chegar no final da carreira, tá bom? E esse é o acabamento. Vou fazer aqui e já volto com vocês. Então, meninas, ó, chegando aqui, fiz um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixíssimo na terceira que a gente subiu, tá? Então, eu fiz só essas duas voltinhas de acabamento. Aí, eu vou arrematar aqui. Só arrematar meu fio. Dá uma escondidinha nele aqui. Só dá uma escondidinha no fio, depois você arremata tudo. Bom dar um nozinho, que barbante pode dar nozinho. Você dá um nozinho e arremata e esconde um pouco ele, tá? Então, ficou assim. Agora, eu vou fazer um cordãozinho de correntinhas, tá? Então, eu vou fazer a minha laçadinha aqui. Vou fazer um cordãozinho mais ou menos de 100 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou fazer aqui um cordãozinho de 100 correntinhas, que é pra gente pôr lá no acabamento, tá?
Então, meninas, eu já quero muito agradecer, tá, a vocês, ao crescimento do canal. Os últimos vídeos tiveram bastante visualizações, bastante curtidas. Eu agradeço muito a vocês, agradeço a Deus por estar me dando a oportunidade de estar aqui passando um pouco do crochê para vocês, tá? E eu quero muito poder ter uma câmera para filmar melhor para vocês, ter uma estrutura melhor para gravar, né? Conseguir comprar um tripé para posicionar melhor a câmera para vocês. Eu peço desculpa também por às vezes passar o vídeo para vocês e a câmera não tá bem focada, não tá numa direção legal, né? Mas eu tô fazendo o máximo e eu creio que eu vou conseguir melhorar o canal para vocês, para passar melhor para vocês o crochê, tá? Para vocês conseguirem ter uma imagem melhor. Tudo isso é com o tempo, tá, meninas? Eu não esperava chegar até aqui. Também confesso para vocês, e algumas de vocês sabem que eu pensei em parar, né? Às vezes ainda vem, né, a vontade de parar por algumas pessoas que comentam, os comentários maldosos, mas, né, se for da vontade de Deus, eu vou continuar, tá? Mas eu agradeço muito a vocês até aqui e agradeço a Deus por estar me dando ideias, né, por estar vindo trazendo vídeo para vocês. Está sendo só um vídeo na semana, mas eu creio que está sendo de grande utilidade esses vídeos que eu tô colocando geralmente toda segunda-feira. E eu peço a Deus que eu consiga estar fazendo os vídeos para vocês, tá bom? Que ele venha me dar mais sabedoria, né, para estar fazendo as peças para vocês e me dar condições de estar gravando os vídeos melhores para vocês. Mas eu creio que isso vai acontecer. Então a gente tá com 7.400 e algum e um pouquinho inscritos. Quem sabe até o final do ano a gente chega aos 10 mil inscritos. Ó, meninas, fiz aqui um cordãozinho de mais ou menos, tá? Esse cordãozinho eu vou colocar agora pra vocês verem. Só vou arrematar aqui. Dá um nozinho. E vou colocar aqui, ó. Ó, meu ganchinho tem que ficar pra trás, tá? Então, eu tenho que passar o meu fio aqui, ó. Onde eu tenho que passar meu fio? Eu vou começar passando ele daqui, ó. Antes das carreiras laranjas, tá? Passando por um buraquinho, por outro. Por um buraquinho, por outro. Eu já tinha feito um puxa-saco aqui no canal, mas eu acho que eu excluí o vídeo sem querer. Eu fui procurar e não achei. Então, eu vou entrelaçando aqui, ó, passando entre um buraquinho e outro, entre um espacinho e outro, até chegar aqui na frente. Se posiciona lá atrás o ganchinho, tá? Daqui eu vou dar um nozinho pra dar uma franzida, ó. Que ele vai franzir assim. E se você quiser, você dá outro nozinho ou você dá uma laçadinha. Se você quiser acrescentar mais algum detalhe, você pode estar até colocando uma florzinha aqui, tá bom? Também só terminei aqui, tá? Coloquei o cordãozinho aqui com vocês. Eu vou colocar esses três aqui, ó.
as quatro folhas. Uma florzinha, mas tá parecendo mais um trevinho, né? Então, eu vou colocar aqui, ó. Só pra dar uma enriquecida no trabalho. Vou colocar aqui. Eu vou colar ela meio que de lado assim, tá? Não vou colocar ela reta, é assim. Então, eu vou usar essa cola aqui, ó. Cola universal, adesivo flexível e multiuso para trabalhos artísticos, tá? Artesanato. Eu comprei ela nessas lojinhas e eu gostei dela. Acho que foi R$ 5, se eu não me engano. Então, eu vou colocar um pouquinho aqui, ó. E vou colar ela aqui. Ela é tipo um silicone, então ela desaparece. E depois, se você quiser costurar para o trabalho ficar mais firme, você cola primeiro e depois você costura. Para não ter o perigo de soltar quando lavar tudo e a cliente não reclamar, ou você mesmo, né? Vamos ver que seu trabalho ficou desperdiçado. Então, você deixa ela aí. Depois, você passa uma costurinha com a linha da mesmo tom, né? Laranja. Ou do tom que você fizer. E pra dar uma grandeza maior no trabalho, olha, eu vou colocar essas pérolazinhas aqui, ó, de artesanato, tá? Então, eu vou colar também, vou colocar aqui no meio. Só pra dar um charme maior na peça. Então, ficou assim. Dá uma arrumadinha aqui na pérolazinha. Então, ficou assim, puxa-saco. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem saber como eu fiz essa florzinha, só deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo pra vocês, tá bom? Ela é bem simples. Uma florzinha tipo um trevo de quatro folhas. Tá bom? Então, assim ficou o puxa-saco, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte o vídeo, compartilha, se inscreve no canal, tá? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.